Oh, wow. You probably like the layers, you let every little thing trouble you. A dignidade do anel aí. That fight itself is a straight up. Why the fuck? Come on. Cadê a whole different direction? The one I do not like, Grant. I do not like those two siblings, duo, whatever the hell they want to call themselves. Ei, tu testa na ilha. Cara, eu vou conseguir decorar o nome desse cara. Ele é um personagem mais secundário desse cara, mas eu consigo fazer o Tesla pra dar no carro. Isso é bom? I just realized he's wearing an eye patch, just like Kenpachi. I guess that's why persons were like, oh, wait, he's just like Kenpachi, or he has no, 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 no. But the eye patch is enough, to be honest. I'm gonna do it myself, because that's a cool outfit. Era o 5, não era? Ele era o 5? Sim, mas aí pelo visto ele era o 8. So I guess he's fighting in the past now. Ué, mas ele... Because he's close. Wait, what happened here? É, pode ser que ele tenha nascido como o 8º. Maybe it's just resentment. I wish Orihime was more of a fighter too, Nakamele. Wait, this wasn't the past. There's so many times when I wish she would like get involved. Time for lunch. And she doesn't. Her voice is still kind of weird for like how she looks, to be honest. Me nego, obrigado. Oh damn. Sorry, this ass though. Mas eu vou falar uma coisa pra você, tá? É pesado, tá? Quando o cara ele vai lutar. Ser vinagrado. E aí o adversário, mano, te derrota e não te vinagra. Ah, não dá a ver, pô. É, mano, isso aí é maior desonra, mano. Qualquer guerreiro, velho. Claro que é, mano. Tu tá vivo? Olha lá o oito. Ué, você não, mano, o samurai, se ele perde um duelo, ele se auto-vinagrava, velho. Exactly. Fala, porra, mano, se eu não fui vinagrado aqui, vou vinagrar. É mó desonra pra um guerreiro. É, nós estamos falando de guerreiros, né, cara? Coisa que não existe mais hoje em dia, né, velho? Caramba. Uau. Levar uma dessa. Por isso que ele não gosta dela, mano. Olha lá. Tá vendo? Por isso que não era... Se fosse... Tá vendo? Ela também era... É que ela não considerou o cara um guerreiro, tá ligado? Humilhou, mano. Humilhado, cara. Você foi humilhado, né? Cara, o Tesla é muito chato, né, mano? Eu entendo porque ele é um pouco violento com o Tesla, mano. Acabou de tomar uma surra do cacete, tá vendo? Quer ajuda pra levantar? Deixar ele na zona. So that's when he started calling him. Pra alguém. Tesla Sama? Does he just hate women or something? Oh. That's because of that. Wow. Aí nem há motivo, né, mano? Aí faltou motivo, né? Over here, believe that, oh, men are the most dominant shit. So he started to follow Tesla. Lideraram frontes, cara. Se ele não falar assim, ah, eu não gosto dela porque eu acho ela irritante, eu ia falar, beleza. Agora, eu não gosto dela só porque ela tá na linha minha frente, né, em poder. E ela é mulher. But they both haven't released their phone. Faltou motivo aí, né? But that's also been Nell, you know, haven't fight for a while, so she's obviously at disadvantage. Ah, para de reclamar dos perdidos, vou chamar de boa, cara. Faz amizade com eles um pouquinho, cara. Nossa, mano, você lembra que ele falou que cada espada podia escolher um? So cute! Ah, tá, o Petit Gato e o Uh-oh. Olha essa roupa que ela tá usando, que massa. A do coiso também é massa. How dare he? No peito, né? Que ele quer mostrar. É pra entrar ar, né, mano? Pra entrar ar na ventilação. Kind of it is. Principalmente com a arma dela, a arma dele que é gigante, né? É. Also a good point, Alf. That is like the real family. Captaram os meninos. Oh, so they also blew her support. Tá cabelo solto, eles viram? Before? Mas acho que até eles foram levados, mano. Cara, eu falei pra você que o Petit Gato era monstro, né, cara? Ah, que era uma lenda, velho. Eu já sabia, mano. No episódio que, mano, ele joga cuspida lá, mano. Pra ajudar o Ishida contra aquela mulher mosquito lá, mano.
I always just assumed that they were Arun Kar that... Gosh! Oh my gosh, I hate him so much! Oh, so I'm guessing this was like even before Aizen like showed up. É, mano, você vê que nos espadas aí, velho. Todo lugar, tudo quebrado, o vestiário aí. Mano. Não, é mais uma coisa certa, o Ainz não perdeu o vestiário. Ele mandou o BDS. Só que a galera por dentro não tá muito. Tá brigando muito, né, mano? Oh, damn! Violate this dude back in the day. He's over here picking up fight when he's weak as fuck. I can't believe it. Should have known he would have done something like that. Well, weak as fuck compared to her. They were also not in like their weird forms though, right? I'm excited that like to a certain extent. She doesn't win. Mas pra destrutura, essa música. Você sabe onde mais tem de tudo? Ele fez sucata com o maluco lá do Apollo, velho. Ela pisou naquele piso ali e já vi que era maldade, tá ligado? Olha lá, certeza. Mas eu sei Grant muito bem que você não tinha. Ah, foi uma martelada. Grant was in on the It's plan, that building, wasn't isn't it? That's what made her do. So he won't like, dirty. Get some kind of help? Tomou-lhe uma marretada na cabeça, né? Que pelo amor de Deus. Straight. Ah, mas ele só acessou o sistema de membros, né, cara? Já assisti aqui. All the more reason to fucking tem tudo, né? Só o sistema de membros, mais 300 vídeos já pronto. Todo um conteúdo enfado pra quem é membro, né, cara? Com certeza. I hope she gets her revenge and beats him. Caramba, lá. That was a nasty slash, though. Ugh. Ele achou que ele tinha vinagrado, ele jogou no mato. How did she survive then? Jogou no deserto. I fucking knew, this bitch was in on the plan too. Wait for them both to like rise in the ranks. Cause I know that he is like Neutra is like 8 now, but then pink hair is 8. Like, so in the third we're gonna find out like why they like change so getting rid of Nell so they can all shift the ranks. Oh, mesmo ah, os cara se juntaram. Tá, mas você ia querer perder o teu top 3, você não ia querer. Mas é uma coisa simples, ele não vinagrou, né? Ele não sabia que ela ia ficar viva. Ele falou, quando você voltar, ela vai estar mais forte. Só que eu vou falar uma coisa pra você, mano. Ele não mentiu. E quando ele falou que a diferença que separava eles dois não era poder e sim experiência. Porque é real, né? Tipo assim, ele sabe que ele suga so much that he has to. Ah, okay, so that's why they showed up for a brief lugar, moment. Tá ela ficou muito ali na. É, muito ali na. Achando oh, que ia ser uma wait. Luta ali. Um fenômeno tão bom. So why was he turned into a kid though? Oh! Okay, so that's why. Or that's a theory of why she became a child again? Oh my god. Ugh, a character that makes me so frustrated. He's just a sore loser. Ela chegou sem treinar. Mano, ela tá toda enferrujada, tá ligado? So this is all before Aizen popped up. That's what I'm getting like, this entire flashback. Mano, eu quero ver agora esse Chigato e o... Came and I was like, y'all gonna listen to me or else I'm gonna bitch slap all you motherfuckers. But don't the checker and... Ah, nem lembrava nem os amigos, né? Também é uma pancada dessas, mano. Como é que ia lembrar? Oh, ainda bem que ele estava aí pra cuidar dela, mano. Mas eles estão muito, muito fraquinho. Porque eles, mano, tá. Eles oh, damn, eles ok, that's why they've decided to be funny and make her happy. Even when she didn't have like her rank or power. É, mas o cara falou que eles eram fracos, então. Era mais so pela amizade que tava. Ah, eu so sei. Porque, tipo assim, but é que a gente pode ser know, fraco comparado, por exemplo, ele com o Tesla. O Tesla é fraco. Tá ligado? Eu acho que esses dois aí, talvez, tinham o mesmo. Por exemplo, vou falar que eles têm o mesmo nível que o Tesla. Então, o Mass Split, that means você vê que tem ali o sonido, tem a força e tal. Before they turn into some fucking comedy act. Caramba. Ele nem tinha essa máscara. Não é assim, o do Petit.
Será que vai fazer a boa aí contra o capitão? Let's go. And they'll get her revenge. Let's finish this guy off. These people are horrible. Pô, podia dar um beijo pra eles, né? Mas é bom que eu fiz skip porque eu achei que era o Olha lá. Olha lá. Olha lá, cara. Olha lá ainda, velho. Olha isso, cara. O Petit Gâteau monstro, velho. Yeah, let's go. Olha o trem. Oh, sério. Ok, what the hell is that now? Vai tirar. Caralho, olha o tamanho. Ele voou com o cavalo. That's the snake these guys were playing. Well, don't the Jackamars is pretty big, so I won't be surprised. Oh, eles são muito zica. Eles são muito foda, tá? Como ela não gostava. Ah, você já falou. Como ela não. Não, presta atenção, como ela não gostava dessa parte de lutar. E ele falou assim: não, vamos dar uma vida nova pra ela. Vamos dar uma vida nova pra ela. Aí eles esconderam tudo, mano. Eu falei pra você que tinha alguma coisa atrás desse olho, mano. Ele vai te dar uma vida nova. Com certeza. Com certeza. Com certeza. Com Oh my gosh, I almost thought something really bad happened to them. Damn, did you get that shit with her damn with her bad legs? Ela tem um jogo de pernas bom, né? You are a sore loser, dude. You are. Anybody have to give up? Release? Oh, what's she gonna do? Go ahead. Resurrection. She's gonna release. She gonna show me your loose form. No! Oh! Oh!